E aí, Raquel, depois dessas compras, ficou feliz? Como foi que você ficou? Como é, homem? Ficasse o quê? Mas tem jeito uma coisa dessa? Não, não acredito numa coisa dessa, não. Que olha como tá a nossa despensa, pessoal. Então a gente tem que dar uma conferida aqui, né? Praticamente zerando o estoque. Que é as coisas que a gente usa, aí deixa aqui e vai usando, né? Churrasqueirazinha. Aqui é o nosso balde de água. Então é isso aí, galera. Isso aí, galera. Hoje é dia de compras e eu vou convidar vocês para ir com a gente acompanhar um pouquinho dessa nossa aventura, né? Vamos ver o custo de vida aqui na região, como que é. Falar em custo de vida, ó. A vara Ganzol tá ali pronta para a gente pegar alguns peixes depois, né? Depois não, né? Outro dia, né? É claro. Então, acompanha aí com a gente, galera. Hoje é dia da gente fazer compras aqui para casa, beleza? Então, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa as notificações para não perder nenhum vídeo e vem com a gente! Oi, galera. Tudo bem, galera? Nós estamos dentro do supermercado, galera. Tudo bem? Opa! Tudo bem? Agora, galera, nós vamos ter que comprar compra, galera, hoje. Hoje nós vamos comprar compra hoje. Sabe por que nós vamos comprar compra? Porque nós gostamos de comprar hoje, galerinha. Então bora lá, deixa o like, compartilha. Se você não tá inscrito ainda, então deixa o canal. De novo, um beijo, papai, Maria. Agora, galerinha, nós vamos aqui. Olha uma coisa aqui, galerinha, que nós usamos hoje. Tá vendo? Nós usamos aqui. E aqui os salgadinhos. Pai, vamos comprar um de milho. Pra gravar tem que estar com uma mão paradinha, ó. Ô pai, vamos comprar um salgado de milho. Esse não, porque esse se adoece, é daquele, lembra? Tá. Deu seu nome. E agora, meto um salgadinho de milho que meu pai falou que não posso. Então bora aqui. Ô pai, é ali, pai, todinho. E agora? E é isso aí, galera. A gente acabou de fazer nossas compras. A Raquel tá guardando aqui as coisas já. O João Pedro já tá ali no carro. A gente traz essa caixa aqui pra colocar os frios. E já vai deixando aquele like e se inscreve aí no canal. Hoje é só um videozinho bem curtinho aqui, só para vocês acompanhar mesmo a nossa rotina, beleza? Hoje é sexta-feira e a gente resolve fazer nossas compras à noite. E aqui estou eu, mandar um abraço aí para nossos amigos, André Edson Cabeleireiro, para Deise Costa, para Cristiane. Deise Costa me desafiou a fazer uma galinha em breve, viu, Deise? Acompanha, você não perde por esperar. É, Marcos Nitro, lá de Aracaju. E também nosso amigo Arlindo.
Beleza? Nosso amigo Xavier e Samuel também. E quais são os amigos aí que a gente tá esquecendo agora? Deixa os comentários aí. Magás do Sertão, C. Vasconcelos, lá de Nova York. E lembrando, pessoal, que a gente vai fazer mais vídeo aqui de pescaria, beleza? Olha só. Aqui eu tô arrumando aí as compras. Deixa eu ver, João Pedro, como é que tá. E aí, João? E aí? E aí, o quê? Queria mandar nome. Deixa o like. Deixa o like. Compraste da nona, foi? Sim. Foi legal as compras hoje? Foi. Eu quero ir pro morango de morango. Tá bom, daqui a pouco, tá legal? Tá bom, vai, então pega ela, por favor. Tá. Dá lá, carinha. Isso aí, galera. Daqui a pouquinho a gente vai finalizando aqui já. Deixa eu ajudar a Raquel aqui. Olha, e por que que eu gosto de carro sedã? Raquel, não vai deixar isso aqui, que eu sei que não ia. E agora a gente vai pra casa. E aqui a gente já chegou em casa, nossas compras. A gente costuma levar essa caixinha, como falei pra vocês, ó. Coisinha de João. Pronto, galera, olha aí, agora ficou melhor, né? E aí, Raquel, depois dessas compras, ficou feliz? Como foi que você ficou? Como é, homem? Ficasse o quê? Mas tem jeito uma coisa dessa? Não acredito numa coisa dessa, não.